Galerinha, antes de começar no vídeo, se inscreve no... Galera, hoje eu tô fazendo um vídeo de animais. Para quem gosta, mano, é só baixar esse aplicativo. Vai estar aparecendo esse aplicativo aí, galera. Então quem é não inscrito, inscreve no canal, galera. E antes de começar, mano, então, galera, hoje eu sou Jefferson Animal. Não, então, galera, pra falar a verdade, eu sou Jefferson Lima. Então, galera, quem gostar, galera, comenta em tudo. Então, galera, antes de começar o vídeo, deixa seu like, ativa o sininho e se inscreve no canal para dar todas as notificações, para não perder. Então, primeiro, galera, eu vou botar aqui, vai ser isso. Essa foi boa. O próximo animal vai ser esse daqui, galera. Esse aqui é o turqui. Vamos pro Doki. Vamos pro próximo, que é esse daqui. O nome se chama Hamster. A próxima que é a abelha. Abelha, galera. Aqui, olha. O próximo será porco. Essa foi boa. Um porco. Essa aqui também é boa, tá? Do galo, galera. Mano, pode botar nos comentários do que vocês querem que eu faça de animais. Se vocês, qualquer coisa. Se vocês querem que eu bote, como é que chama? Atrações de animal, fazer vídeo de animal. Vai ser aqui no mesmo canal, mas de outros além desses. Então bora lá o outro. E acabou, galera. E daí esse foi o vídeo de hoje. Foi, galera. Fui.